Pessoal, tudo bom? Bem com vocês? Então, eu venho trazer para vocês agora aqui esse pequeno vídeo aqui, né? Porque a gente tá faltando uma parte aí lá da placa do Netão, né? Lá da placa do rancho Veia de Pescador, beleza? Então, aí o que acontece? A gente, né, teve um trabalho aí para poder estar preparando ela, e tem alguns trechos de vídeo que eu tô passando para vocês, né? Como a gente fez o processo dela, como a gente desenhou ela, né? Aqui, ó. Como foi feito todo o desenho aqui, né? Nós contamos com o apoio das nossas máquinas, né? A gente usou a nossa Tupi aqui, ó. Nossa 3709 da Makita, né? Nossa companheira de longa data aqui. Tá? A gente usou ela para estar fazendo. Certo? É. Então. Eu vou estar passando um vídeo pequeno para vocês estarem vendo como que ficou aí, tá bom? E aí depois já entra o vídeo, vai entrar o vídeo já da pintura dela, do começo da pintura da placa, tá? E o vídeo final vai ser do envernizamento, tá bom? Então, se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal, deixa seu joinha, tá bom? Compartilha com seus amigos, segue nós também no Instagram, @s.ferreiraartesemmadeira, tá bom? Então, acompanha nós aí, vamos lá pro vídeo da segunda placa do canal Veia de Pescador, lá do meu amigo Netão, a Diamantina, tá bom? Vamos lá, acompanha nós. Vamos voltar.
E aí, pessoal, tudo bem com vocês? É, né? Demorou, mas eu estou de volta. Isso mesmo. É, eu estou por aqui. Quem não me conhece, eu sou o Silvio e esse é o canal S. Ferreira Artes e Madeira, beleza? Temos também a nossa página no Instagram. É, nossa página no Instagram é @s.ferreiraartesemadeira. Então, corre lá, dá um pulo lá, você vai ver mais de 160 publicações nossas que nós temos na nossa página do Instagram e também no nosso canal aqui do YouTube, né? S. Ferreira Artes e Madeira, onde nós temos aqui a nossa oficina, a nossa marcenaria rubista, onde nós fabricamos aqui nossas tábuas para churrasco, nossas placas para chácara entalhada, né? Nossas placas para gourmet e uma infinidade de outras coisas relacionadas à madeira, beleza? Aqui vocês viram aqui no início do vídeo, né? É a segunda placa lá do meu amigo Netão. É a placa do Rancho Veia de Pescador, beleza? Passado aí, né, as festas, né, Natal, Ano Novo, tudo. Então, a gente tá finalizando ela aqui. Que o Netão nos encomendou ela o ano passado, né? No final do ano passado. A gente já temos um vídeo aí já, né? Da primeira placa. Ainda não temos a finalização, é. Nós temos, a gente vai fazer um vídeo aí da finalização, né, mostrando lá como ficou a placa. A gente mostrou a pintura, tudo, né, ela sendo pintada. E não colocamos no vídeo dela pronta já, né, ela tá ali guardada, beleza? E aqui nós temos aqui, ó, a segunda placa do Rancho, lá do Netão, né, do Rancho Verde Pescador, lá do canal do meu amigo Netão, é. Então, se você ainda não é inscrito, corre lá, dá um pulinho lá, é canal Veia de Pescador, é um canal... É um canal diversificado, um canal legal, né? Um canal de pesca esportiva, né? É, lá você tem pescas no Rio Paranazão, tem pescas no Mato Grosso, tem pescas, né? Ah, lá junto com o nosso amigo Capial, do canal Casa do Capial também, né? Se você, também pedir pra você correr lá, dar um pulo, se inscrever também lá, Casa do Capial, né? Aqui embaixo na descrição do vídeo a gente vai deixar o link do canal deles aí, beleza? Né? Então, então, essa aqui é uma das placas. Lá ele tem, na fazenda lá do Netão, lá, ele tem... Tem várias lagoas, mas tem duas lagoas que ele arrumou lá, né? E essas lagoas em si, ele fez tipo um tablado assim, fez um ranchinho na beira d'água para poder estar pescando lá de boa, sossegadinho. E numa ele vai colocar a placa Rancho do Netão e na outra Rancho Verde Pescador, que é essa aqui que vocês estão vendo aqui, ó. Agora a gente já começou a colorir ela aqui, né? A gente já coloriu lá o logotipo lá que ele nos pediu, ó lá, entendeu? Deixa eu aproximar a câmera para vocês estarem vendo aqui, só um minutinho, peraí, aguenta aí. Deixa eu puxar o tripé aqui, né? Aí agitar a iluminação aqui para ficar legal. Só um minutinho, pessoal. Pera aí. Ajeitar a câmera. Ó. Aqui, né, são nossos, né, são os materiais que a gente usou aqui, né, na confecção aqui da tábua, né? A nossa super cola aqui, né? A Wood 3 aí, né? Usamos também a Smart Resina, né? Que a gente passou na tábua aqui como um selante, uma seladora, né? Um impermeabilizante para selar a madeira. Olha como ficou bonita a madeira. Olha, ó, vocês viram, ó. Olha o brilho da madeira. Ficou muito chique, né? Então aqui tá, ó, o logotipo do canal, né? Olha lá, ó. Veia de Pescador, os dois peixes aqui, as duas trutas aqui. Olha lá, ó. Veia de Pescador, ó. Beleza? Ficou bacana. E aqui começa a falar, né? Aqui, ó. Olha, Rancho Veio de Pescador. A gente tá colorindo agora as letras aqui, né? Que elas vão ficar branca. Aqui a frase, meu mundo e nada mais, né? Já foi colorido já em preto. A gente já tá adiantando já. Ó, que legal que ficou. Beleza? Então agora a gente vai estar colorindo aqui de branco, né? As letras aqui. Você vai estar acompanhando aí. Pra então depois a gente tá envernizando. A gente vai vir envernizando ela todinha, né? Com o nosso verniz marítimo, né? E aí então já estaremos, vamos dizer, finalizando a nossa placa do Rancho do Netão. Ela vai estar, bem dizer, pronta já. Tá bom? Então, se você ainda não é inscrito, se inscreve, deixa aquele like para ajudar o canal a crescer cada dia mais e mais, né? Então, compartilha com seus amigos aí, divulga o nosso canal, né? Mostra para seus colegas, vizinhos, parente, amigo, teu chefe, para todo mundo. Ajuda nós aí, tá bom? A levar a ideia da marcenaria rubista para muitas e muitas pessoas e mostrar, entendeu? Que mexer com madeira é legal, é bom, é que nem pescaria. Esfria a cabeça, relaxa a mente, ocupa a sua mente. Agora nessa época que nós estamos de pandemia, muita gente fica em casa, muita gente tendo que ficar em casa fechado. Outras pessoas que trabalham com home office aí. Então, você vai lá, trabalha na sua parte de home office, aí fica aquele tempo vago. Aqui, ó. Uma coisa maravilhosa para você ocupar a mente aqui, ó. Ó. Entendeu? Pegar uma madeira, começar a desenhar, escrever. Pra fazer obras como essa aqui, ó. Coisa chique, bacana. Beleza?
Então bora lá com o vídeo, acompanha nós aí. Deixa eu posicionar a câmera aqui que ela tá. Opa! Aí. Pessoal, esses dias tem feito um calor aqui em Sorocaba, mas um calor que eu falo pra você. Ó, pode ser a hora que for. É de dia, é de noite, é de tarde, é de madrugada. Mas um calor, nada melhor que um terezão pra refrescar, né? Beleza? Vou tomar um tereré baguá aí pra refrescar, né? E tá quente, viu? Estão servidos aí?